Oi, eu sou a Maria Cecília, eu tenho 7 anos, eu sou a repórter Mirim por um dia. E eu tenho 7 anos e estudo na escola Senasa, aqui em São Luís do Maranhão. Agora tá bom. Eu vou mostrar Tá com medo. aqui o pessoal! O pessoal daqui do sítio! Oi, qual é seu nome? Yara. Tem quantos anos? 21. Ah, tá. Qual é seu nome? Jesus. Quantos anos tu tem? Ah, meia, sou uma idosa, 64. Quantos anos? Oi, qual é teu nome? Quantos anos tu tem? Jaciara, tenho 27. Ah, tá. Cecília, primeiro tem que te apresentar. Eu sou Maria Cecília. Veja. E ó. É daqui a buchudinha. Qual é teu nome? Júlia. Ana Júlia? É. Quantos anos você tem? 22. Olá, qual é teu nome? Oi, eu sou Larissa. Fala aqui no microfone. Oi, meu nome é Larissa. Quantos anos tu tem? 25. Olá, qual é seu nome? Quantos anos tu tem? Meu nome é João, tenho 22 anos. Qual é teu nome? Meu nome é Tatiana. Quantos anos tu tem? 32. E ela é quem? O melhor churrasqueiro do mundo vai aparecer na TV. Qual é seu nome? Chico Pinto. Não é Sandro, não? Ah, tá. Quantos anos tu tem? 18. O que você faz? Aí, eu comecei fazendo bastante menino. Depois eu aprendi a cozinhar, agora eu tô fazendo cozidão, assado de panela, Maria Isabel, carne assada, e assim a gente vai. E você, Tatiana? Eu como. Tá bom. Mas eu tô ouvindo dizer que você é o melhor churrasqueiro do universo, da galáxia. Do mundo. É nóis. Desde quantos anos? Eu tinha 16 anos quando eu comecei. Entendi. Amiga chamada Ana Júlia. O que você faz? Qual é o seu trabalho? Tô com a boca cheia, peraí. Tá bom, enquanto isso vamos entrevistar outra pessoa. O que você faz? O que eu faço? Eu como, eu durmo, trabalho e muito. E cuido da tua priminha Alexia. Trago pra cá pro Entendi. sítio pra brincar com você. Entendi. O que você faz? Te admirando. Ela é muito. Essa repórter é muito Então, estamos aqui no sítio, né? Aqui é o sítio, estamos no lugar onde é que o churrasqueiro trabalha, olha. Aqui está a melhor churrasqueira. A churrasqueira. Olha lá. Ele assando a carne. Ele faz lindo. Olha! Maravilhoso! Eu já provei a carne dele. Ó! Muito linda essa carne. Então, se inscreva na TV Outro Nível!